O vice-ministro da Saúde considera a eletricidade em Mata e e Centro de Saúde competência do Ministério das Públicas. Toda informação que o Ministério eletricidade Saúde tem sobre a eletricidade em Mata Lakam e Centro de Saúde, prejudica o serviço profissional de saúde banhira cidade, e a atendimento e o tempo de não e o impacto ba equipamento médico da Relacionado ao problema, né? Vice-ministro Saúde, Hateten, é e da, né? responsabilidade do Ministério de Obras Públicas, né? também o Bonifácio, a eletricidade, mata lá, né? Lá os centros saudícios, como o deit, mas vê quase centro saudícios e municípios acontecem. A é responsabilidade com a vá rimar lá, né? Lá os ministérios saudícios, mas vê uh, sempre uh, em correlação com o Ministério de Levantes, para tu ver o <coughs> ensaio, tu ver a instalação da eletricidade. Também é quase que lá o centro de saúde, mas o município todo conhece. nessa. E também a responsabilidade do Ministério das Obras Públicas, Sira mas que direitos. E também a comunicação com seira para o já serve a dia dia eletricidade. Até é a ver o prejuízo que vai a sina seira, já o eleio por exemplo usa equipamento seira neveira da da Roma, ver causa estragos com a eletricidade, e equipamentos médicos Tiro portal transferência de Finanças e Orçamentos Geral do Estado tem a rua Rua de Singua, na BA Loca para o Ministério de Obras Públicas e a Dólar Americano tocam atos de recém. No da Dão Né, o Ministério Obras Públicas executa 1% hat Rato Nulo Equipa cobertura, Gemen.